Isso aí. Daí agora eu fiz aqui mais ou menos, tá bem cagadinha a limpeza aqui. Os galhos menores para iniciar, né, a fogueira. E eu vou deixar o mais seco, o grande mais seco que tinha ali. A gente acabou que achei cortado ali. E tem mais alguns. Só que aí o grande mais seco eu vou botar pra cá. Pra ele já começar a pegar também. Porque quando esse aqui começar, aí a brasa já faz o fogo a noite toda. Eu vou usar o cheat code aqui, o mod, God Mod. Pra dar uma banhada. A gasolina tá barata. E aí aqui, vamos ver aqui como fica. Daqui a pouco vai pegar mais aqui, né? Vou dar na folha primeiro para não sair meio de perto aqui. Eu prezo pela segurança. Então, vamos ver o que starta daí. Botei as folhas ali embaixo, galhos pequenos e a madeira. Aí pode parar daqui a pouco.